Vem comigo aqui, ó, porque tem um lugar muito conhecido e que eu quero partilhar com você desse lugar. E é visitado pelos romeiros, devotos de Nossa Senhora Aparecida. Já pensou aí que lugar é esse? Fica lá no Santuário Nacional. É a Capela das Velas. O Alain Ribeiro vai trazer mais informações pra gente desse lugar tão abençoado. E nós vamos conferir juntos. Um dos locais mais visitados do Santuário Nacional está localizado à esquerda da Porta Santa. A Capela das Velas foi construída na década de 70 e é um espetáculo de luz que emociona os devotos da Mãe Aparecida. Nós temos aqui no santuário essa Capela das Velas, exatamente para lembrar isto, porque se nós prestarmos atenção, podemos dizer que o centro dessa capela está pendurado ali, é aquele grande crucifixo, lembrando exatamente Jesus, ele realmente é a vela. Não devemos ser só ouvintes da palavra, devemos ser praticantes da palavra. E nós somos praticantes exatamente sendo como uma vela que vai se consumindo para ter essa missão de iluminar os outros, assim ter um sentido para a própria vida, da própria vela, do próprio romeiro. Então eu diria, acho que mostrando para nós que nós rezamos, podemos dizer, dentro do santuário, com a palavra de Deus, com a Eucaristia, mas nós rezamos e temos que rezar com a vida, no consumir a nossa vida em favor dos irmãos, sendo vela mais acesa na vida deles. No local, há sempre uma infinidade de velas acesas, de todos os tipos e tamanhos, cada uma com um significado. A vela, ela lembra para nós, podemos nesse momento pensar no círio pascal que nós usamos na vigília pascal, na vigília mais importante que nós celebramos, a vigília pascal no sábado santo, quando temos ali aquele grande símbolo de Jesus, que é aquela vela grossa chamada círio pascal. Então, a partir da vela, como que nós assim, nos reforçamos nessa fé de que Jesus, ele é a luz. Mas também confiou a nós a missão de sermos igualmente luz como ele, porque se quem segue a ele no ano das trevas, mas ele diz, vocês são como a luz num lugar alto para iluminar a todos que estão na casa, quer dizer, para que na luz de vocês também as pessoas encontrem o caminho da vida. São fiéis de todas as partes do país que vêm até o Santuário Nacional prestar a devoção à Nossa Senhora Aparecida. A Capela das Velas é um local seguro, com um filtro para absorver a poluição causada pela queima da parafina. Há exaustores instalados também no local. Essa capela, por esse significado, ela ajuda o romeiro a se centrar naquilo que é mais importante, para que ele possa viver como uma vela acesa, não se deixando apagar a vida inteira dele, o dia inteiro dele, o dia a dia dele na família e na comunidade. E cada vela aqui representa um pedido, uma súplica à Virgem Maria, um agradecimento por sua graça alcançada, mas um milagre da Santa Padroeira do Brasil. Jesus, ele falou dele mesmo no Evangelho, eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas. Mas isso no Evangelho de São João, mas lá no Evangelho de São Mateus, Jesus vai dizer, vocês são a luz do mundo. Ninguém acende uma lâmpada e coloca debaixo de um móvel, mas num lugar alto para que ilumine a todos que estão na casa.